chegado de noite. Legal de noite? Também quero as pessoas aqui às 9 da manhã para começar a fazer isso. Também faz 20 que eu não consigo chegar de noite. Não até chegar de noite. Caralho, tem 50 bonecos a 60. Oh. Com 3 classes de coisa aí, cada boneco. Como é que não fazes? Não fazes bonecos? Oh, não, mas não vou estar com um boneco, não faço nada de jeito também, né? Que não dá mais suficiente. É, na realidade. Também vamos a um tanque que é novo. Tu estás para dizer coisa? Então, mas o tanque não eras tu amanhã? Olha, olha, agora fala a sério, Olha uma coisa, mas se quiseres ir de fiori, não importa nada tancar. Então, mas vou, caralho, estou a dar 3 pontos. Pronto, eu estava. Estou a dar perto dos 4 no DPS. Pronto, é o que eu costumo dar. É o que costumo dar também. É mais ou menos o que dá a está combinado assim. Está bem, fica a casa, não é? Será que eu vou me catar? Olha, também. Ah, depois aí que o Zé. Olha, pé, olha. Mas toma o dedo, pá. Quer dizer, despertador já, olha. Bora. Despertador. Às 8h30 estou aqui. Mas é para começar às 9. Não, vou começar às 8. É para começar às 9. É para um quarto. Atenção, às 9h05 a porta está feita. Às 9h05. Às 9 há para o sucesso. Já com as partes feitas e é começar a perceber qual é a chave que a gente tem para ir fazer. Ok, tiro despertador para as 8 da manhã. Levanto, tomo um pequeno almoço, tomo um banho. Às 5? Às que horas? Às 8. Ah, estou a levar-me tudo. Ah, no meu, o que é isto? Nós já pudéssemos já comer, só Zé, isso é que é. Então, tá. não queres. É, também não... Vai ser umas 10, se quiseres. O Sandal está habituado a fazer 10. Estou-se a tornar. Ih, que merda, meu! Já tirei. Mandei sanguíneo, né? Sanguíneo, querido. Sei, levas um... Se quiseres, é. Ok, tranquei para o pouco. O Fortinho também deve estar aí, a esta hora. O homem é uma dragadora. Madragador. Madroga, é de madroga. Moura, tu não ias lavar a loita? Moura, olha-me nos olhos, tu ias lavar a loita? Por que estás a gastar dinheiro a esta hora? Já está, eu dei direito de troco, só que eu estou literalmente a morrer. Zé, já tiraste as duas torgaças ou ainda vais na primeira? Vou na primeira, estou agora no posto aqui. Pelo visto ainda não fiz nenhuma. Pensava que tinha feito. Ora só, Zé. Direita ou da esquerda? Fiz o cold, qualquer coisa. Cold War. É o Cold War que é o novo. Cold War é o novo Black Ops. Ah, fica a olhar. Não, deixa estar a olhar, amor. Deixa estar a olhar, a fazer compras online enquanto o teu filho está a acabar. É, pá, olha, compra aí para mim também já agora. Amor, vai lavar a louça. Tens tempo para fazer isso, o dinheiro não foge. Ai, não foge. Quando abro a carteira, caralho. Quando abro a carteira, não há nada. Não tens mais short, é o que é, tens mais short. Se eu abro a carteira, tens lá nada, estás virando aqui, vês? Esta altura aqui é bom, não gasta dinheiro em nada, é só comer, mas nada. É verdade. Comemos de caralho. Acho que o pai está sempre com fome, pá. Era desculpa para qualquer coisa. Se quiseste essas, mora. Está o peso a dar muito TPS. Porque primeiro colocaram o gajo errado primeiro e segundo porque eu também não estava a dar muito shield block, foi de nada. Pois eu tá. Ele aquele está muito físico. É para ali então. Eu sou fetista. Eu sou fetista. Ah, pá, mas eu diria. Uma vez que a gente fez, correu bem. Desativei o caralho da Wicaura das marcas e nunca mais ativei. As marcas automáticas? Yeah. Desativei por causa do Warlock e não ativo agora no Tommy.
ali um banner. Um banner. Foda-se, olha, dois Necrolords e não. Ah, meu. Foda-se. Eu trouxe por causa dos buffs, que final. Bebê! Ali está quieto. Mormor, epá! Bebê! Olha, pronto. Nada, amor, nada. Lava a loiça. Vou baixar daqui e não vou conseguir fazer. Cuidado. Estão sem caçana, cuidado, sou eu. Só clipa, acho que eu diria eu. Não limpou. Não limpou. E pá, o gajo. Se não é o Wheeler. Foda-se. Foda-se, não tinha bloco e também não mudei. I'm no good for you, so I drive around Manhattan. They're all out. Tá com linha, não tá, tá. Tipo, se eu não tiver raid. Nunca queria, o gajo tem dois tanques e precisava de FPS, nunca queria. Agora, apanho o gosto, não quer mais nada. Mas estou tá. Só que quero dar, às vezes esqueço. Ok, mas tu queres dar, tu isto entende, eu quero dar. Esqueço, tem que dar. Apanhaste o hábito, o gosto. Ei, que espetáculo! É mais. Mas é mais coisa, não é? Mais. É mais. Isso na palavra. É. É mais. Mas estupendo, às vezes é medo. É mais tranquilo, jogar FPS ou não. Mas assim, não acho. Não achas? Opa, porque eu não sei, ainda não sei o que é que tenho que fazer. A DPS. Estás em turnos, sim. Com more damage e dá tempo. Mas imagina, a boss que tem certas mecânicas que eu ainda não levei com elas. Opa, a primeira vez que levo com elas é uma coisa nova. E não levas com elas? Uma coisa nova. É tipo. Eu acho o mais interessante de todos para mim, uma mítica de boss, é o Wheeler. Ah, isso sim. Pois para é, mim, pois para é mim, coisa. Para mim sempre foi. Mas o Wheeler só é por causa da culpa dos DPS. É pá, não sei. No Mythic Plus o Wheeler tem que fazer muita coisa, pô. Está a ele dar damage. E aí já é. E só não consegue muitas vezes dar damage porque os DPS não deixam. Isso é uma verdade. E o próprio tempo também. Então, mas é exatamente. Eu falo por mim, tem noção que às vezes. É. Estes corredores, o Boeda Grande, não sabe o que fazer. Estes que esta também com Boeda Grande. É a galinha, a tareca. A galinha. Junto ao boss estás melhor, posso agora, não vais muito para além. Agora podes ir para além. Já sabes que a terceira é esta. Mas fiz solo, já não foi mal. Agora se fiz.
móvel. Hã? Acho que não, um pet é um item transmóvel. Deixa eu ver. Deployable appear. Ah, deve ser isso. É um item, ok. É um toy, isso eu fiquei a dizer, um toy. Mas só o engineering é que consegue usar, né? Não, quer dizer, sim, mas tem um item que não consegues comprar. É mesmo, só o engineering é que consegue. Exato. Estou a pensar em mudar para engineering. Até Battle Vests. Pois que é. Alchemy. Ah, Alchemy e Enchanting. Uma das Enchantings. Das Enchantings tudo que apanhava. Então, merda, não vale quase nada. Acho que vou. Continuar com Alchemy, depois vou assegurar aí. E troca o Enchanting. Troca o Enchanting. Sou capaz de ter jogado craft. Fala a pena. É tu jogar o craft. Já houve agora, não sei se vale a pena essa merda. Pois, porque acho que não dá pedras maiores com aquelas. Já. Que dá pedras com aquelas que já tens. Antigamente dava, tu não é mais forte. Antigamente dava, e havia umas que eram só para ti. Exato, era pois. O próprio. Quando é... E também antigamente havia mais o gear com as pedras, diz os chefes. O chefe tinha, por exemplo, 3 pedras. Pronto, e para ser tão antigo. Amanda, o cleitinho, glu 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 glu. Vamos fazer o que o panda vai dizer. É. Para ver se rolava stun, não consegui dar a pena. Então, dá a travadinha, bebê. Este vai a correr atrás aqui até agora. Espera aí. Tem uma marca, A que está daquele lado não é preciso. Só que logo esteja um LOS. Tu não estavas pertinho. Puseste a olhar para ela. Não há até esperança. Ok. Tive que dar a intervenção. Dá-lhe a vista. Aí atrás. Está já aqui. Só neste momento é que comecei a utilizá-lo. Já tenho cuidado. Ah, pois. Pronto, só tem calma. Agora corta, né? Aproveita de ver. Ele já está a ver, ok. Não sei se o outro já mais está a ver. Good job on you. Very good job, man. Está cá para dentro, está forte. No caso, tem um deck cá para dentro. E pode-se pôr aqui dentro, está forte. Agora já não, já passou a fase. Já não consegui. Vai ser trade aqui. Isso aí pode, sempre que
tenhas, podes estar a pôr isso para o pessoal. Sempre que possas, porque assim ajuda-te a ti, por exemplo, e aos outros DPS. Olha, nesta parte do Pride é fixe. Assim no, o Wheeler está mais tranquilo. Não, metes para ti para o DK. Ou metes no meio do Pride e eu também acabo por usufruir isso. É uma costela que estás a dar aí ao Artforce. Está sempre cheio, absorve. Uva. Pois. Mas tens dois, filho. É para ti e para mim. E ainda tens movement speed. Tens dois banners. Sabe quantos é que eles apanharam? Porquê? Porque estava ali mesmo à vista. O outro também. Só que não passas por ele, eles voaram lá. Tens três banners. São três? Onde é que é o terceiro? Sim, tens um em cada boss. Tens um em cada boss. Quando vais com cada boss. Ah, então o outro ainda vamos passar por ele. Alguém passa esse stream. Eu não consigo, senão vai ficar. Não consegues ver o meu. E tirei, what the fuck? Olha, mas ainda bem que sei que agora que isso dava fora e tirar. Yeah, bom se mexendo, sempre posso levar em problema. Sim. Mais ou menos, mas tipo, eu tenho o Covenant, olha, eu dou aqui interrupt no gajo, tá? Aliás, dou nele uma, duas, três, ele está sempre a dar cuidado agora, já. Eu vou utilizar isto para dar dano. Rush, uma trinca até mesmo excelente. Será que é amanhã só de novo? O quê? Vai sair? A trinca, será? Será? Ah, vá, se não me sair de outra mim. Me contei. Já estou farto de ver. O que é que estás perdido? Opa. Estás a dar 4.8, né? Não sei se é do Covenant ou se estavas a dar, mas eu acho que não. Não dás para quê? Para Night Fae? Estás mesmo Night Fae a bola? Ainda não está a correr, não faz. Pá, eu sinto que eu até dou um damage fixe, pô. Tipo, não é que eu... Oh, bebê, tu tens para amanhã, acho. Ele é Kyrian. Mas yeah. Kyrian também deve ser muito bom. Sim, Bel. Podes usar a tua skill defensiva quando tiveres isso? Eu estava a dizer que podias usar isso quando tivesse. Ok. Mais jogos de
mais melhor fico, bro. Isto dá ele a eles, Eu estou bem. Também já te podes transformar assim, Spartan. Olha ele. É um rap, é para aqui! Titear! Não, Spartini agora já pode ir com 3 tracks para o coisa. Segunda fase. É verdade! Ah, tens que usar isso antes de. Mas tem que tirar. Posso? Antes disso, já estou assim que ele chega aos 70%, faz aquela animação, usas, puxa para baixo e depois faz mais rápido. É, vais nessa forma e andas mais depressa. Sim. Exato. Mas não vais com 3 stacks. Vai antes das 2. Porque isto partilha o tal cooldown. Sim. Mas cuidado. Mas este vai já para lá, vamos para este lado. Mas vão fazer como eu vou fazer. Zé, estás aí. Que é para ninguém o puxar. Life and I learned to love down and out now way above. I always knew I had it now. I'm living out my dreams. Treat that money like an addict. It's a habit. I'm a fiend for that rush. Hands are ready and gone. Been waiting too long. Trust on plenty that's wrong. Old me instead of that's gone. Thank God I'm headstrong. I don't wanna walk but I doubt. I never get a flow club. I'm up now. 20,000 on a bus down. A bus down. I'm on my way up going up now. Porzinho. Okay. Amor, o que é que eles dizem que eu ainda não percebi nesta música? As pocinhas já. Ah, bem parecia. Cuidado. Ih pá, então. Vejo. Não se sabe armar. Ih pá. Veja fora da linha de visão. Ah, é? Aqui fico? É que isto é a boa de perder. Ah, ok. Opa, mas não sabia que ficava ali lá no centro. Não, aqui eu desci aqui só. Não sabia que ficava lá no centro. Pois, isso é verdade. E eu também, foi. Sim, ó. Mas aí eu. Come on, bro.
chegaste lá mais depressa. Shit. Estas foi que a gente comprou agora. A gente comprou ontem. Estas. Não, não, são com a Ronda Dots. Deixa eu ver se isto anda. Ele tem dado stun, mas não, quis experimentar. Se o spell reflection dava para dar reflect àquela skill. Cuidado, amigo. Se são três banners, nós já apanhamos um. Tá vendo? Faz o Magic. Só apanhamos um banner e olha, já nem temos, porque é só um por zona, estás a ver? Já. Yeah. Só tá. É, dura 10 minutos, se não me engano. Ah, é? Lá não tinha duração. Só aparece a quem apanha. Não, aparecia a mim, caralho, há bocado. Não, não, só aparece duração. Melhor. Sim, ok, ok, ok. Diz quanto tempo é que é. Quem apanha o buff aparece a duração do buff. Okay, se não me engano, é 10 minutos. Não é 5, é 10. E normalmente apanhas dois e depois o último deixas para quando voltas para o último boss. Passas pelo banner e usas esse para o último boss. Ah, ok. Olha, para o último boss. Pode ser que seja isto que eles estão a fazer. Estão a fazer que boss vocês agora? É o último? Ah, o último. No penúltimo. Mas é qual? É o gordo. Gorchomp, sim. Aquilo quando vocês sobem. Quando vocês sobem para cima para ir para o... Sobem para cima, não é a primeira vez. Não é quando vão lá para o último boss. É quando sobem aí do boss, está logo à vossa esquerda, em frente. Vocês vão ter que ir para a direita, para ir para o último boss, mas ele está à esquerda ao banner. Mas é quando sobem para cima, não é quando sobem para baixo. Vamos vir para baixo. Eu sei. Onde é já acabaste? Estou na floor 5. Estava sempre que eu demoro. Ui, estou a ver o último boss. Olha aqui, este campo. Olha um campo aqui. Ah, shit! Yeah. Merda. Quando tipo a streamar, dá tudo com vergonha de streamar. Eu fico. É, não podes. É, ficas. Não, tu não consegues ver se for eu. Consigo. Já estás, está aí. Não és tu. Eu sei, eu percebi. Vergonha de mostrar o DPS e o tanque. Humilde. Tens a ficha ligada? Não ouvi. Desculpa. Está a ser. Dá para fazer duas ou menos? Dá para subscrever? Dá para subscrever, pá. Ah, estão a ver perfeitamente aqui. Oh, caraças. Quem é que está mute? Foi com uma voz irritante. Acho que é mute. Pô, vou investir um naqueles micros. Na mesa? Não, viagem. Tem um, antigamente é que tinha lá uns poços fixos. Pronto, e agora? Ah, vocês já foram para cima. Não apanharam madeira, mas não. Apanhámos. O chama foi lá. Mas a partida não tem. Hã? A partida não tem. Azar, foi para cima, esperava. Eu tenho. Eu tenho. Olha, 29 pontos fixos. Olha, espero que tu subisse e tenta apanhar a minha bandeira. Zé, Frost K está em primeiro lugar na coisa deles. Vê lá. Yeah, pois vê, tá. Vê lá o quão mal eles são. Ih! Frost K está em primeiro lugar.
não. Pensei que tinha dado bem ele. Estava a ficar. Estava a ficar burro já, bro. Olha, vem já o Grasping Hand. Onde é que vai ficar o Ria? Olha o gajo. Na 9 capas de DPS. Do opening. Quantos 9 é? 9. Vamos ver quanto é que ele vai manter. Ok. Ui, olha, não, mas ele por acaso joga muito bem o gajo. Oh, tá, olha aí lá nas indiretas, ó Zé, percebeste? Oh, Zé. Zé, eu juro que eu acho que não, eu, faço, eu juro que eu acho que estou bom damage de Frosty Capas. Não, juro, mas também, só que não tenho guias. Ele está na mão direta. Não, também acho que sim, mas o gajo ali jogou um elemental de chama. Aí no cortado. Opa, era por ser Necrolord. Era por ser Necrolord. O overall dele. Podia ter dado less. Qualquer coisa, pode contar, muito mal. O tanque como é, o tanque, este tanque tem que ter sempre no mínimo DPS com 5, no mínimo. Os pulos que ele faz, se não tem 5 capas, é pá, o errado não está certo. É verdade. Eu já vi uma vez lá no NBA. Ih, olha o gajo, olha o dragão! E olha, e olha, e eu fico maluco com essas skills. Ih! Então, ok, vai que leva station com o peão. Olha, até estou no sítio. Vai, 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 vai. Ah, fuck! Pronto, esta skill que eu agora. Ih, pá, deixa assim um bocadinho para trás. Não. Olha, vou matá-lo. Ah, não. Cuidado, sai da frente, sai da frente! Boa! Já vou agora tentar fazer o tipo. Beast? Boa! Olha se um ring, critical aí. Isso é bom para DPS, meu! Mas salvam os dias que me der. Parabéns!